Hoje eu vou fazer um brigadeiro de micro-ondas sem leite condensado por apenas 3 ingredientes. Sem leite condensado por apenas 3 ingredientes. O leite, o chocolate e o leite em pó. E eu vou precisar de 8 colheres de leite em pó, 4 de chocolate e 4 de leite. Vamos começar? Então, galera, eu já coloquei 7 colheres e agora eu vou colocar a última. Agora eu vou colocar o chocolate. E a última. E agora eu vou colocar o leite. E agora eu vou mexer. Então, gente, agora que eu terminei de mexer, eu vou colocar no micro-ondas, tá? Ó, então, por 30 segundos. Gente, eu vou deixar 5 minutinhos no freezer pra ficar melhor, tá? Então, gente, eu acabei de tirar do freezer de 5 minutos e olha como ficou. Ficou bem duro. Tá gostoso? Tá uma delícia. Até o próximo vídeo e tchau!